Desce dois aqui que eu tô de saco cheio de tudo. Que saco? Tu não tem nem saco. Por isso que eu te falo, a Sonaira, ela enche o que não existe. Desce com a identidade, gente. Eita porra, sobe que não é tu. Não, não gosto de brincar, não gosto. Serve ali, pro garoto, pra esse senhor, uma bebidinha. Serve, Frávio, pelo amor de Deus. Sem nada. Isso, ela tá bêbada. Ela tá com nada. Ela bebeu antes de você chegar, que você não viu. Querida, deixa ele servir, porque o capitalismo é cruel. Tá rindo, amor. Tá nervosa, eu sei, conheço minha mãe, tá nervosa. Aqui, ó, mas vale o A entidade dela tá com vinho. Meu Deus! Mãe, para, não mexe com isso. Agora eu me urinei. Olha aqui, Marraia, risonha. Olha aqui. Tô feliz. O que o Moacir fez, hein? E Moacir entrou na minha casa, mexeu em tudo, organizou as gavetas. Sonara foi lá, mexeu, achou meu diário íntimo. Perdição e sexualidade. Ai. Ela descobriu tudo agora, gente. Chifre é igual bactéria. É. Tu não vê, mas tu tem. Só. Eu sou mais um copo de cachaça na mão do que mulheres voando. É claro, tá, mulher voa porque é tudo galinha. Dá mais uma dosezinha pra esse senhor aí, querida. O capitalismo é cruel, né? Senhora, eu preciso vender pra que o dinheiro possa entrar, entende? É sempre alguma coisa entrando, né, Maicon? Vai entrar, ele! Entrando, é isso mesmo. Eu concordo! Eu também concordo. Desce outra pro malandro. Gente, pelo amor de Deus, para. Para, pelo amor de Deus. Eu tô nervosa, eu não tô me aguentando, pelo amor de Deus, gente, meus filhos estão começando a beber, Maicon. Mas... O Moacir para, meus filhos começam, olha, meu coração tá partido de eu ter que tomar essa atitude. Mas eu vou ter que fazer o Moacir voltar pro vício. Eu não posso, ou é meus filhos ou é ele, ele vai ter que voltar vai a beber. Vai ter que melhorar. Ele vai ter que voltar a beber, deixa aqui, porra. Deixa aqui. Leva lá pra ele. É possível. Vai dar certo. Ai, gente, vai dar certo, sim. Macia. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar, quero ver o seu corpo girar sem parar. Ai, gracinha, isso é pra você. Você não vai negar fogo pra um cigano apaixonado cheio de gás, vai? Sei, velho, quando come rabada é só gás forte, né, que velho. Tava uma palhaçada, palhaçada, aquela coisa de Sidney Magal, essa altura do campeonato. Pelo amor de Deus, Macia. Olha aqui, tô fazendo uma simpatia, tá? Peraí, que simpatia é essa que você vai fazer? Tem que beber duas talagadas aqui, vem cá. Pera. Vou pegar um gracinha, copo aqui. Gracinha, peraí. Você sabe muito bem que eu parei com a bebida. É, mas vai voltar. Porque a vida é igual o ônibus e ponto final. Vai, mas volta. Tá? Se pra você beber um, vou te dar uma boa ideia se pagar 51. Acabou a promoção. Frávio, limpa o cocô do canário ali, por favor. Ô, Mike, não fica fugindo do assunto, que? Não, tá? Ah, ainda bem que tu chegou. Ô, mãe, olha o que o Mike fez com meu pai. O que ele fez? Ele mandou meu pai voltar a beber. Não foi ele, fui eu. Ah! Fui eu. Ô, mãe, cadê o Moacir? Pra que tu quer saber do meu pai? É. Pra tu bater nele de novo? Meu Deus, gente, eu só penso calma. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, eu vou... Eu fui tirar a mancha do Baby Doll da Sonaira lá, não consegui, acabei que eu estraguei, fiz merda. É, acontece que o Moacir tira manchas, morreu. Hã? Agora voltou o velho cachaceiro, tá bom? É isso que eu tenho pra dizer. Gente! Aí, gente! Chegou. Gente! Aí, tá bonzinho, bonzinho. O homem que não bebe é um homem com sede. É verdade, eu concordo. Michael Jacks. Sim? Por favor. Sério. Bote uma dose dupla. Caprichada pra mim, Michael Jacks! Ah, querido! Fraga, receba ali, querido. A primeira é cortesia da casa. Sim, aproveite do estabelecimento aqui, né, do nosso serviço. Como é que tu conseguiu fazer isso, minha mãe? Obrigado, do jeito que toda mulher consegue fazer as coisas, né? Greve de sexo. Ai, desde Adão e Eva que funciona.